Ó. Dois, hein? Três. Ai, aquele cara tá me vendo. Quatro, mano. Tem quatro negros aqui, velho. Ele vai me atirar. Via, mano. Porra, cinco negros não tem como, cara. Tá que Poxa, aqui é pariu. BR, hein? Não engana tão como gringo, não. Aviso importante. Informo que, tirando os inimigos que matei, nenhum animal foi ferido durante as gravações desse episódio. Você acabou de cair dentro do sextão. Eu tô te vendo. Não entra nessa casa. Se você entrar nessa casa, você vai morrer. Sai daí. Não entra nessa rua. É melhor você voltar. Eu tô te vendo. É melhor você sair daí. Sai de trás desse muro. Sai de trás desse muro e vai embora! Se cagou, né? Tá com medinho. Revive aqui pra você. Eu vou pegar sua alma de noite. Eu vou pegar da sua família. Vou pegar do seu cachorro. Até do seu papagaio. Seu papagaio vai vir junto. É todo mundo. Você tá muito fudido. Você tá muito fudido. Só te dizendo. Eu vou voltar. Você errou. Pode sair da casinha, larga a arma e sai. Eu tô te vendo. Não adianta se esconder. Eu tô vendo ele, posso atirar nele. Ele tá na minha mira, posso atirar? Não, ele é meu. Deixa ele. A alma dele vai ser minha. Se peito não pesa, eu acho que você se cagou. Minha mão, é melhor você largar a arma e sair daí.
inferno. Não adianta se esconder, Agastor. Corre não, que é pior. Você quer um amiguinho, é? Pode vir. Eu já sei onde você tá. Não precisa se esconder. Pode sair do meio do mato. Eu não vou te matar, não. Eu vou deixar você vivo. Pra poder brincar com você. Roubar sua alma. Sua alma me pertence. Tô te vendo. Você correndo aí na rua. Se escondeu na casinha, passou pelo carro. Eu tô te vendo. Se eu fosse você, eu não subia aí. Se eu fosse você, eu descia. Porque eu tô te vendo. É melhor você sair daí. Você tem 2 segundos. Se você não sair, eu vou atirar. Você tem certeza que vai ficar aí? É a sua última chance. É melhor você descer. Sai do telhado. Não adianta você se esconder. Eu sei onde você tá. Eu tô te vendo. Eu vejo a sua alma. Eu vou levar ela pra mim. Eu tô te vendo, amiguinho. Não adianta se esconder. Ele tá na minha mira, posso tirar? Atira, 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 atira! Posso tirar? Não, moleque insolente. Ele é meu. Vem aqui, amiguinho. Tô te esperando. Que armona grande que você tem. Mata ele, mata. Ele tá no segundo andar. Mata ele. Não consegue, né? Não consegue, né, Moisés? Esse jogo tá uma porra.
Mas vocês são ruins, hein?